Bom, então agora nós vamos ver se nós descobre que árvore que é essa aí, enorme. Porque os pinheiros ficam pequenos perto dela, né? Ah, não tem cara não de figueira, rapaz. De figueira não parece, não. Deixa eu ver. Não, mas eu consegui caçar a folha dela aqui. É. Não é a folha do jequitibá que eu conheço. O jequitibá até é a folha mais compridinha. Aquela pode ser o jatobá? Mas também não parece o jatobá, rapaz. É. Ela não dá nada aqui embaixo? Ela não tem fruto. Ah, aqui aí, ó. Achamos. Mas então é. É um jequitibá. É o jequitibá. Isso aqui é do jequitibá. Talvez a folha dela muda. Diferente um pouco do. Então, pelo caule, eu tinha um jequitibá desse do lado da minha casa. Ela tá com a figueira lá querendo A matar ela. figueira tá ali em cima porque ela tá querendo se instalar ali, né? É. Olha lá. Cortar essa raiz dela. Não quero deixar matar esse jequitibá, que é jequitibá. O que eu tinha do lado de casa era desse tamanho, Claudinho. É. Desse tamanho. Gente, isso aqui deve ter o quê? Uns 30 metros? Ah, mais, né? Mais de Mais 30. de 30. Uns 40, 45 metros. Diz que ela é a maior árvore brasileira, né? Olha só, então não estou muito errado não, porque o outro grande que eu conheço desse tamanho está lá na divisa de Piranguinho. Aí o esquilo, ah, acho que perdeu ele. Ah, tá ali. Não, já foi embora. Lá na minha região também tinha bem esquilo. Mas a folha, ela. Você sabe o que eu acho? As Diferente. folhas velhas, elas são mais gordinhas. E as folhas novas, elas são compridinhas. Ah, pode ser. Tá miúda, né, Chico? O outro que tem ali embaixo não é miúdo assim. A folha e nem o. E o fruto dele é maior. Esse aqui é de pinheiro, achar um dele. Aí, ó, esse tá curto, o dali é grande assim, ó. Ah, o meu era desse tamanho ali. É O que tinha em grande. casa era desse tamanho. Esse tô achando tão curto. E eu tô vendo uns pés de café aí no meio, Ah, Claudinho. tem o morcego que faz isso. Isso aí. E aí, quando dá café assim, você escolhe desses Ah, pés? ainda cata ainda. Se Ainda cata, né? tiver na beca aqui é do meu compadre. Esse pedaço de terra, né? Então, exatamente, é do meu compadre. Meu cunhado. Ele não participa da nossa sociedade. É um só que não participa. Aí ele deve colher, né? E ele colhe aqui o que dá na beira do caminho aqui. Mas nós vamos ali, nós vamos passar agora no outro ali, Chico. Nós vamos no Bananal agora? É, agora nós vamos no Bananal, num café ali que tem quase 100 anos de história. É, O vamos senhor lá. Miguel já trabalhou nele. Ele ali, eu garanto, senhor. No mínimo ele tem 50 anos de história. Aqui, Chico, está acontecendo um fenômeno de a Parana-Prata morrer. Mas essa é a prata nativa. É a nativa. Essa prata é muito antiga, que tem mais de 100 anos no Bom Sucesso. E ela é aquela prata seda que a gente fala. Banana gostosa Ela não é demais. tão grande, Não, não. mas ela é Mas docinha. é muito doce, muito gostosa. Mas ela tá morrendo com aquele nematóide, aquela mal do Panamá. Então tá virando essa aqui, a nanica. A nanica, ela é Nanica é imune, mais mais resistente. resistente. Ela não que ela não morra também. Mas ela aguenta Mas ela é mais. muito mais resistente. Mas, Aqui. Claudinho, uma sugestão assim de quem não entende, mas que gosta de dar palpite, né? E se vocês fizerem rotação de cultura, assim, tipo, começar a plantar outras coisas aqui e poupar, porque a banana só vem sendo cortada aqui, né? É, esse é o nosso problema. A banana hoje já não é monocultura mais, né? Hoje já tem o café pro meio. Café tá aí no A meio, gente planta mandioca em algum lugar, a rotação nossa é com mandioca. O é. Quer dizer, mas bananal daí é começa a dar problema consórcio, né? e. Ou Não, não, a gente é derruba mesmo. rotação mesmo? Rotação, derruba tudo e planta a banana. Aqui tá virando tudo nanica. Mas Esse lá. esse bananal prata aqui, cheguei esse café, ó, vamos entrar no café pra você ver. O abacate. O abacate é uma coisa que tá no meio de consórcio. Agora esse café aqui, ó. Esse café o pessoal fala que tem quase 100 anos. Esse quase 100 Isso anos. aqui, nós cortamos várias vezes, só nós já cortamos não sei quantas vezes, né? Cortaram e ele rebrota. Corta, ele rebrota. Corta, ele rebrota. Gente, olha a saúde dos abacates aqui, hein? Abacate. Lindo, né? Que coisa bonita, viu? Aí é panha. Agora você imagina subir lá na ponta e panhar com o bambu e derrubar pro outro pegar. Ah, o outro tem que pegar, porque Tem senão que pegar, machuca, né? senão machuca. É o jeito que nós fazemos aqui. E vocês vendem o abacate? Vende no Ceará. Vende muito bem. Esse ano tá muito bom de de abacate. abacate.
Tá na moda, né? Porque eles sabem que é uma gordura saudável, né? Isso. E eles têm mania de... Os cosméticos, né? Agora tá comprando para cosméticos. Cosmético. Então aumentou muito a venda. Dá até sabão, abacate. Dá sabão. É. Aqui, deixa eu ver, que eu falei pro senhor que de vez em quando usa um mata-mata. É aqui. E esse bananal é um dos exemplos, que é uma vez por ano, só para controle. Isso aqui foi roçado, uns tempos atrás. Mas o mato morre, a sombra é demais, a seca, né? Não resiste e não dá mata, deixa eu ver. Que e mesmo assim, vocês roçam duas vezes e ainda colocam... Duas vezes. É mais ponto. Um ponto desse aqui fica 2 anos sem mexer. Ah, tá. Porque mas tem um ponto aqui, ó. Aqui já bate sol, né? Bate sol. Aí, ó. Esse aqui é o mato que mais daqui. Você chama o que isso aqui? Mate-mango. É remédio, né? É remédio. Remédio. Se estiver machucado na roça... Rubim, erva macaé. Exprima ele aqui e passa a raiz na coisa. Mas vou mostrar para o senhor um ponto turístico aqui. Ponto turístico. É dentro aqui, né? Não gosta que o povo vem, não. Não, mas então você vai mostrar? É melhor não mostrar. Vou mostrar só para o senhor que não sabe a localização, né? Não sabe. GPS aqui. Não sabe como chegar, né? Mas olha que pedras lindas, gente. São bonitas demais, não é mesmo? E aqui a gente tem medo do pessoal pôr fogo. Vem gente acampar aqui na época do calor, a gente morre de medo. Ah, mas... Olha lá na mesa, você viu? Olha que faixa, né? A gente cura. Isso aí. Um dia vai limpar tudinho, vai jogar no chão. Vocês cortam essas folhas? Corta tudinho. Pega de cima para baixo, deixa limpinho. Eu falo, senhor, não sei quem que mandou essas pedras aqui para nós, mas cada... Olha que pedra linda, viu? Bonito, né? Olha a idade da pedra, gente. Nem consigo falar que o Thiago fala que cada veio desse aí é uma época, né? Ô, Claudinho, eu tô vendo essas pedras aí. Isso aí dá pra fazer alicerce de casa. Ô, aqui. Minha casa saiu daqui. Já tá no jeito ali, ó. Pedaço da minha casa saiu daqui. Mas como é que vocês tiraram? Na Toyota, quebra na marreta. Quebra na marreta. Desse tipo aqui, né? Desse tipo, é. Carreguei a casa do meu sobrinho, do meu vizinho lá. Foi tirado daqui 4, 5 Toyotadas de pedra, a gente fala. Se a pessoa tiver um pouco de... como força de vontade, ela faz até as paredes com isso, né? Faz umas marretadas boas. E são pedras boas para partir, né, chefe? Se for corajoso, faz. É, pô, para partir. Ali, que ali quando dá marretada, chorava inteirinho. Essa que tá deitada para ficar, né? É, faz taipa dela. Olha a resistência da figueira, chefe. Tem mandacaru ali. É, a gente come ele. Vocês comem? Come. Vocês comem que jeito? Come a fruta dele. Ah, a fruta. O mandacaru não. Já vi falar que come, mas nunca comi. Mas a fruta dele come. Nossa Deus. Eu vou mostrar pro senhor o salão da pedra. Depois nós vamos ver a porta da sala. Agora o senhor vai entrar pra porta da cozinha. Eita, eu gosto desse buraco. Mas cuidado. Ainda não tem bicho nenhum aqui dentro, mas para andar é meio ruim ainda. Né? Então, tem luz. Nossa, que quentinho aqui dentro. Ah, tá delícia. Antigamente criava morcego, Chico. Hoje não cria mais. Por que será? A prefeitura inspecionou aqui. E o moço que veio junto, que era o veterinário, falou que aqui não tem água, mas o morcego não gosta. Lá nós não vamos conseguir chegar, Chico. Mas cabe uma carreta de 22 rodas dentro. É imenso. Ah, abre para outro canto? Abre, se tiver o celular, o senhor vai. Não, mas pera aí, eu tô com o celular, vamos fazer... Ah, então dá para luz. Vamos fazer a luz aqui. Eu esqueci do meu, eu falei ainda que vim aqui. Vamos lá. Mas é um salão, a gente anda lá dentro. Posso correr daqui, né? Como tem lugar perigoso ali, que pode cair, e tem 5 metros de fundura... Aqui dentro? É, aqui dentro. A gente não deixa muito curioso para lá, né? Só tem caramujo aqui dentro, a única caramujo, que caramujo fica caramujo preto. Deve ser por esse caminho. Cara. Que é o melhor caminho que chega assim. Aqui que os turistas vêm. A campa. É. Esse cisto aqui cai mesmo aqui. Agora então, aqui que é o lugar. Tem uma frestinha que vem de lá, é pra lá, tem salão, a luzinha. A luzinha ali. Cara, não dá pra ver nada aqui, na verdade, mesmo. É. Só tô iluminando o C. Gente, mas eu vou tentar ver as paredes pra vocês verem o tamanho desse negócio aqui. Acho que tem o quê?
uns 30 metros quadrados aqui. Grande. Só essa câmera aqui dá só uns 30 metros. Aí as outras são menor, uhum. Mas tem perigo. Aqui na frente, nossa, se for aqui, é grande para lá, senhor. Nossa, é aí mesmo. O pessoal põe fogo aqui outro dia, acho que veio matéria, deve ter vindo aqui. É, não dá para vocês enxergar porque está muito fraca a luzinha. Grande aqui. Não é mais que 30 metros, é enorme aqui. Mas falar aqui, e aí depois tem um lugarzinho pequenininho que a gente acessa. Uhum. Uns 3 ou 4. Mas ali tem um lugar perigoso que para baixo, assim, ó. Tem você joga uma pedra, vai embora para baixo, uma fenda. Cai lá embaixo, aí dá medo. De... Cuidado. Cara, não, eu tô vendo aqui. E dali que nós viemos, gente. É. É bonito agora enxergar a porta, né? É bonito. Né? E aí dá pra ver aqui, ó, os meninos vêm pra ver o veio dela. Os veio, né? A quantia de veio que ela tem, né? Que o vento foi, o que foi fabricando a pedra. É, assim. Eu não sei, isso aí pode ser aquela lava quando tá vulcão, quente, né? Ela vai sedimentando aí. Que aqui também era vulcão. Agora, mas eu quero ver pra onde que ela vai esse buraco aqui. Vamos devagar, só um pouquinho, só um pouquinho. Sair. É, mas não... Cuidado. Um pouco de medo, mas foi que tem o rastinho de bicho pequeno, de ratinho, alguma coisa muito pequenininho. Bicho grande não anda aqui não. E ela vai embora pra lá. Vai embora pra lá ainda. É, não dá pra vocês enxergarem aqui, mas eu tô vendo que ela continua mesmo, gente. É. Bom, quem gosta de assombração, essas coisas... E não tem, ô Claudinho, não tem história de assombração aqui? Aqui não, chegou aqui. Mas era pra ter, né? Ah, era pra ter, mas acho que por ser um lugar deserto, né? Não, não... Quanto mais deserto, mais assombração vem. É, eu vou dizer pro senhor... Não... Você não escutou a história? Não, nunca não. Se eu tivesse escutado, eu guardaria. É. Mas aqui, não, só mesmo a toca grande. A toca grande. Aqui é toca grande? Toca grande. É terreno de uma senhora que já faleceu... E a gente cuida agora para os herdeiros. Tá. Mas não é da gente, não. Ah, aqui não é seus. Não, não. Uhum. A gente cuida aqui já há muitos anos. Tá. Vocês preservam isso aqui para não virar uma baguncinha. Ah, não. É, a gente cuida bem do bananal, tudo. E bananal produz bem. Então a gente fica feliz. Cuida do café. Pouquinho. Mas... Ah, vocês cuidam na terra de outro. É, na terra de outro. Aqui nós somos parceiros dos outros. Vocês são parceiros dos outros. Vocês têm parceiro na terra de vocês e vocês também e são parceiros na terra dos outros. Nós somos parceiros na terra dos outros. Legal. Graças a Deus, a gente tem confiança deles para tocar e... Isso é bom, né? Isso já faz mais de 20 anos. Olha lá, começando agora a melhorar, né, Chico? Vê a visão? Não, a gente vê, mas acontece que a câmera não pega. A câmera não consegue pegar. Nossa, e vai, eu não sei nem pra onde que vai isso. Aí lá, senhor Leandro, aqui é a gretinha que nós estamos vendo, a câmera não. É, a câmera não aí vê, aí que não. É o lugar mais perigoso. E aqui sobe por dentro, vai lá pra cima, tem outro salãozinho menor. Tá, então eu vou poupar as pessoas que estão assistindo, porque deve estar cheio de gente morrendo de medo de nós cair no buraco. De cair no abismo. Mas não tem não, gente, nem tem assombração. Não tem nada, né? Assombração, morar aqui é muito escuro. Tadinho, ele não tem, sabe, mas morcego, Chico, tinha aos montes. Tinha. Mas com a seca que está acontecendo no planeta em geral, né? Então, falta de água para os bichos, falta de umidade. De umidade. De umidade. Porque aqui é bem sequinho, eu sinto que aqui é bem seco. Tá seco, antigamente eu vinha aqui, o cheiro era insuportável, tinha que pôr máscara, porque cheirava da bosta de morcego. Hoje não tem nada, hoje o pessoal tá vindo aqui, se bobear, o pessoal vai vir dormir aqui. Mas ela é grande, né, Chico? É e eu pergunto pro senhor lá, onde caiu o pedaço aqui, né? É, ou se não é água que foi... Água que foi, né? É, água que foi lugar que tinha terra, a água limpou, né? É, pode ser. Ok. Mas é bonito, né, senhor? É bonito, é. É um privilégio de... Nossa, esse vídeo vai ficar bem variado, viu? Com um monte de coisa. Vamos sair? Vamos sair. Vou mostrar pra chegar a porta da sala. Aqui nós entramos pra porta da cozinha. Ah, é? Dá pra sair no outro lado, mas senão nós dois... Sem luz, não. Sem luz não dá. Com luz, com equipamento, nós até subiria ali e sairia pra lá. Ah, agora eu vou desligar, né? Pode desligar. Pode ficar à vontade. Não, porque agora tem luz. É, agora você já tá... Não, pra subir é mais fácil que pra descer. Bem mais tranquilo. Eu trouxe a minha irmã aqui, Chico. Sabe que ela queria aventura? Ah. Ela já é mais velha que eu. E ela... Mas pra descer a mulher aqui dentro. Ela é a minha sobrinha. Pra descer é complicado. Ela morreu de medo. Falei, não, não tá em perigo, não. Ah, mas uma onça. Falei, ih, a onça. Ah, ela tinha medo disso? Medo da onça. A onça passa longe daqui.
um jaburandi. Esse aqui se chama o jaburandi, né? E a bananeira? Opa, chegamos na luz. Graças a Deus. Agora vou mostrar a porta da sala aqui. Assim. É muito bonita também. Ali nós entramos pelo fundo da casa. Ih, gente, vai. Pra andar na roça não é fácil, não. Aqui é o... A frente dela. Dá pra entrar ali e sair, né, e tal. Aham. Uhum. Ah, dá pra sair por aqui. Dá pra sair, mas nessa greta aqui. Tem que escalar um pouquinho lá dentro. Não. A gente faz, que a gente... Não, mas eu com câmera não ia fazer isso, não. Não, não ia. Deixa eu ver aqui, ó. Nossa, desce olha. Aqui, ó. Desce aqui, aí tem que subir ali, sobe bagaçando e desce lá dentro. Ah, aqui dava pra ver, né, esse buraco de lá, não dava? Eu lembro, é. É, deixa eu ver se eu consigo. É grande pra baixo, é perigoso. É, eu com câmera não vou fazer loucura. Não, não, de jeito nenhum, mas já... Já fizer bastante, né? Fizer bastante. Aí a bananeira, Chico, aqui pra você ver, ó. Dá pra ver nitidamente que nós... O nosso jeito de trabalhar é esse aqui, ó. Mãe e filha. No máximo vai ter mãe, filha e neta. Nunca mais do que isso. As tias que a gente fala. Mas isso aí vocês aprenderam recentemente, porque antes, será que... Ah, faz uns 20 e poucos anos que a gente aprendeu. Antes o pai e mater também? Pai e mater também. Pai e mater que veio. Vamos ver se nós achamos uma mãe, filha e neta. Você tá falando, mas não me pareceu nenhuma típica, né? Ah, ali acho que tem, né? A não. Gente corta a avó, no caso, já deu cacho, né? É isso aí. A avó deu cacho, a mãe tá com cacho. E vem a filha. E aqui a neta, aqui deu. E aí vocês deixam uma só. Uma só. As outras arranca. É, as outras, né? Vamos vir fazer limpeza. A limpeza é isso aqui. E vai limpando, tirando. Mas com a mão? É com a mão mesmo. Com a mão e facão. É o facão corta. Aí vai dar pra ver a mãe, a filha e a neta. Ô Claudinho, na hora que corta o cacho, você já corta um? Não. Não, né? A água dele é importante que fique aqui, né? Pra raiz. Se eu cortar, vai embora. Melhor que fique aqui. Melhor que fique. Melhor que fique. Quando eu puder segurar de água nessa toceira... E você já viu assim, quando corta lá no mais perto da raiz, né? No rizoma? Isso. É, faz aquele copinho, vocês fazem também? Junta água. A gente não gosta do copinho, a gente corta não deixando o copinho para não propagar. Pernilongo, bactéria, moleque. Então, mas justamente parece que tem um bicho que é morto, justamente porque ele bota no olho ali da bananeira que foi cortada e ele fica afogado se tem o copinho. Você já viu isso aí? Ah, não vi. Então, até tem um vídeo que o menino explicou isso aqui lá de Paraisópolis. Eu não vi, não, porque a maior praga desse bananal seria o moleque. É um bichinho, né? Pretinho, um besourrinho pretinho que come a bananeira de baixo pra cima. E eu tô achando que é esse aí. É, mas ele, a gente evita ele. Como é que vocês evitam? Limpar na bananeira. Não tá. Tem. E o outro, uma vez veio um cara com veneno, ele até vendeu um pouco. Mas não resolveu. Não, nós descartamos, papai matéria, pode levar embora. Ô Claudinho, eu vou passar o link do vídeo pra você, ele explica esse negócio. Ah, eu quero ver assim. Como eu não entendo muito de banana, eu não lembro se o nome da coisa era isso aí que você tá falando, moleque. Eu acho que é moleque, pelo que você tá falando. Todo mundo fala até que aconteceu, que nós estávamos lá em Pedralva, que produz banana, e tava o senhorzinho, e o senhorzinho chegou, já tava no meio do negócio, e o cara falando assim, ó... O jeito vai ser matar todos os moleques. São eles que estão furando a bananeira. Aí o senhorzinho... Ah, mas não tem outro jeito, porque os meus netos... Eu gosto muito dos meus netos. Aí, não adianta tanta risada, deitadinho. Ele falou, não, senhor, o moleque é o besouro. Aí mostrou o besourinho. Falou, ah, não, você pode ficar cegado. Ah, mas você disse que vai matar os moleques. Não dá pra trocar pelos velhos? É, matar os velhos. Os moleques não viveram nada ainda. É, os moleques, tadinho. Mas o senhor pode ver que tá muito sadio o bananal. Assim, não tem o moleque. Quando tem o moleque... Qual que é o sintoma? Ah, ela fica mais fina. Se eu achar um, senhor, eu vou achar um. Porque... O besouro? É, o besouro. Porque ele é fácil. Ele tá aí, né?
Na verdade ele está. Só que a quantia que ele está, nós fizemos análise, é muito pouco. É pouco e não afeta, né? Então, você corta um tronco e põe no chão, ele vem por causa do cheiro. Aí nós contávamos, olha, deu tanto besourinho. Ah, então não tem perigo. Tá bom. Ele é responsável por essa decomposição aqui, ó. Ah, mas então na verdade ele ajuda também. Ajuda. Essa decomposição é ele, ó. Olha ele aqui, ó, o casulinho. Só que ele não tá mais aqui não, já foi embora. Mas aí ele faz essa decomposição. Então, não é de tudo um bicho. Não, ele faz parte, não faz pode parte. Acabar com ele, né? E ele come aqui. Agora, você imagina se você bota o veneno e acaba com ele, o que vai acontecer com a decomposição aí? Vai, eu atrasa, acho que vai, né? Prejudicar. Vai prejudicar, lógico. Tanto que nem tem ele, ó, senhor. Você nem acha, num lugar desse, não achou, quer dizer que ele já comeu, já tá fazendo o papel dele bonitinho. Eu acho que tudo que a gente interfere no processo natural, a gente tá arriscado a se dar mal, né? A desequilibrar. É. O Thiago fala assim, pai, não desequilibra o biosistema e o ecossistema, é normal deles, pai. A gente tem que tomar cuidado, isso aqui é coisa de turista. Isso aí é turista? Ah, eu defendo. Tem certeza? Ah. Vocês não é? Não, ah, pode ser o bananeiro. Ah, o bananeiro que corta, né? O bananeiro vem de Ruba, da Toyota, por acidente. É que tava ventando esses dias. É, eu detesto isso aqui. Nossa, aí fica o recado, se o bananeiro assistiu o vídeo. Aí, ó, não derruba plástico na lavoura, não. Isso aqui vai lá no pasto, Chico, o boi come, mata o boi. Então, é isso aí que é o problema, né? É. Porque ao longo do tempo, agora isso aí é meio biodegradável, mas... É, mesmo melhorou. Assim, é uma poluição visual, é feio de ver isso aí, né? O rapaz da cooperativa fala assim que é biodesgraçável, porque não tem nada, ele fala assim, tudo, poluição é poluição. Se é 10 anos, 5 anos, caroço de abacate, ó, ralado, colocado no álcool, rala um caroço desse, põe meio litro de álcool e quando doer o joelho... Pra dor, né? Pra dor, um anti-inflamatório, tira dor, eu uso. Será que eu vou precisar usar isso um dia, gente? Ah, eu uso. Eu espero que não. Achei que curou, meu joelho tinha aquele virado ministro, ah, é? De jogar bola, ah. E eu andei... Ando para ir na Aparecida do Norte, 140 km a pé. Ah, você esforçou demais, né? E não dói. Mas não dói, não. Isso aqui é papel. Papel deixa, não, né? Não tem problema que eu não ligo. Mas plástico aí, ó, já tá decompondo. Então, eu usava essas sacolinhas aí para guardar coisa. Mas agora elas decompõem, você vai pegar lá no armário as coisas, tá tudo farelado. É. Eu falo, não sei qual que é pior, viu? Ah, mas eu gostei dessa... Desde decompor, porque... Você gostou? Ah, pra nós, pro meio ambiente, é uma beleza, né? Porque você tem que estar catando banana mesmo, vem o papelão que protege a banana na caixa, vem com plástico envolvo, né? Agora é tudo biodegradável, agora tá bom. É plástico, mas é biodegradável. É, mas ele derrete facinho. Mas já foi um tempo, aí o bananeiro teve aqui, cortou, não jogou. Ô, Chico, eu tenho que levar um bigo. Pra quê? A Leila encomendou um bigo. Ah, ela vai fazer hoje no almoço? Pra comer. Ah, hoje não vai dar mais tempo, mas lá em casa tinha lá uns. Mas eu sempre, eu gosto, meus irmãos gostam, minha mãe, eu carrego. E não tem encomenda de umbigo, não? Porque agora o povo tá sabendo que come isso, né? Ah, eu não. O máximo é as minhas primas lá de São José dos Campos. Não, porque uma hora vocês vão começar a vender isso aí também, ó. Oh, mas é um perigo, deixa eu ir mais um que chega. Aí dá pra botar na sacolinha já, não dá? Agora já dá, isso aqui põe não, joga no carro ali. Vai, isso aqui é coisa de gente, sem vergonha. Ixi, copinho. Turista. Você... Não, turista ruim. Você é incomodado igual eu. É, eu fico. Com lixo, viu? Nossa. Eu acho uma vergonha esse negócio. O lixo que a gente trouxe, a gente tem que levar embora. Leva, nós vamos pescar, por exemplo. Nós temos um rancho pra pescar no meio do rio lá. A gente vai lá, cervejinha que bebe, saco, tudo. Tudo tem que volta, levar, não é daquele ambiente. Não é, vai para reciclagem, não perde. Então pra quê? Poxa, uma curiosidade. Deixa eu guardar a curiosidade, ó. Que é isso? Esses cupins saíram para trabalhar e o frio matou eles. Nossa, é mesmo. É o cupinzinho, acredito. É um cupinzinho, acredito. Eles deviam ter saído, ó. Eles não aguentaram o frio. Não aguentaram o frio. Essa madrugada pegou bicho. Pegou bicho no contrapé de lá no N. Claudinho, onde que nós vamos agora? Nós vamos lá. Espalhar o café? Não, nós ainda vamos na pedra. Ah, nós vamos na pedra bicuda. Pedra bicuda. Legal. Acertar com a perna. Boa, né? Ah, a perna tá boa ainda.
Acho que vamos. Ô Claudinho, você tá me trazendo isso aqui, que eu aqui pra ver a vista, né? É. Mas daí no meio do caminho você me avisa que isso aqui é caminho de onça. Isso aqui é caminho de onça, olha o rastro dela aqui, Chico, aí ó. É uma onça pequena, onça de 10, 15 quilos que passou aqui. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Ela tá aqui que ela... A gente identifica que é onça porque ela não tem... É redonda, não tem o... Não tem as unhas, né? Quando é cachorro tem unha. Então ela escorregou com a pata traseira aqui, ó. Ela desceu escorregando aqui hoje de manhã, agora. É, porque choveu, né? Choveu, mas nós somos corajosos, nós vamos, como diz o Miguel. Por isso que você pegou o facão. É, o facão tá na cinta, gente, porque corajoso nós somos, mas burro não. Se precisar de... E se a onça vier, o que você faz o quê? Ah, eu vou correr. Você vai correr pra onde? Para aí que eu vou correr. Você corre pra trás? Corre pra trás. Não enfrenta? Não enfrenta. Porque tem uns bichos que é bom você enfrentar, né? É, tem bicho que é pra assustar ele, mas no caso da onça, deixa... Deixa ela pra trás. É, até porque a gente pode estar no território dela e ela se incomodar, né? Isso, vai ver que os motoqueiros andam aqui, né? Eu falei que o senhor... É aqui que eles passam. Isso, então estraga muito o trilho da gente andar. Agora devagarzinho, daqui a pouco já melhora. Ah, por isso que tá afundando tanto assim, né? Isso, é rápido deles. Gente, mas eles conseguem passar aqui? Passa aqui, deixa eu ver como é que os motoqueiros não tem estrada ruim pra eles, né? Mas já aconteceu de enfrentar o osso aqui, correr. É que meio ruizinho de andar mesmo. Jaguatirica aqui, deixa eu ver, agora tem menor, tá vendo? Opa! Esse aqui pra mim é gato do mato. Esse é outro, né? É outra pata. É outra pata. É. Esse já é gato do mato. Outra pegada. Não é uma oncinha pequena, filhote, que você tinha tamanho de 3. É gato do mato. Não, mas aquela outra era grande, hein? Era grande, mas essa já é maiorzinha. O que será que eles comem aqui, ô Claudinho? Você... Ah, caça rato, né, Chico? Rato, algum lebrinho. Lebrinha. Né? Porque não é o que tem pra comer alguma. Bom, tem jacu também, né? Tem muito, jacu e caça. Aqui já tem um de cachorro, olha como é que é diferente o raso cachorro. Ah, é, de cachorro tem aquela unha ali, né? Unha, ó. É raso de cachorro, pode ser doméstico. E esse aqui subindo é onça. É onça, é gato, olha a diferença, olha o gato, ó. Dá pra ver bem a diferença, né? Não tem unha, ó. Uhum. Pequenininho, quatro dedinhos só. Cachorro é mais um judo. Esse lugar aqui chama 13 voltas. 13 voltas? 13 voltas. Eu já entendi por quê, viu? É, nós vamos fazer a primeira agora. A primeira volta vamos fazer agora. Você vai me levar para fazer 13? É, mas nós só vamos descer 5. Nem 5. Opa! Cuidado. Nós vamos descer umas 5 e já vamos subir a pedra. Agora eu entendi porque você não quer trazer a penha aqui. É. É, aqui pra ela é meio complicado. A comadre aqui no dia você fala, ela quer vir, mas... Eu trouxe o pessoal meu aqui, nossa, o pessoal meu só foi eu aqui. Tá até bicho desse aqui. Olha o rato da grande aqui. Gente, é mesmo. Da grande, passou aí. O senhor viu da grande, da Saçoarana, é um mundo de grande. Isso aí tudo vai estar pequeno. Perto da Saçoarana. Essa aqui é a segunda volta. Segunda volta aparecendo da São Gonçalo. Parece. Segunda volta. Já estamos chegando ali. É um tour. É um tour mesmo. Um tour pela rua. Olha, e passa a moto mesmo, porque tem a marca das rodas ali. Mudaram para passar por aí, porque aqui já está difícil de passar. Agora nós já vamos subir, né? Pela terceira curva nós vamos subir agora. Ah, agora sobe. Aí, aqui o pessoal já veio aqui esses dias, é bom pra nós, ó. Ah, já abriram? Já abriram o caminho pra nós. Agora, senhor, seja bem-vindo. É um clássico. Agora nós vamos subir um pouquinho. São 30 metros só, 40 metros. Mas é muito bonito, eu acho muito bonito esse lugar. É gostoso? Muito frio, né? Quando está calor, muito frio. Uma planta diferente, né? É bonita essa. Essa aqui eu vejo sempre por lá, pro meu lado. Ah, então. No lugar de água, lugar que tem muita umidade, ela dá. Até aqui para baixo tem água. Puxa, agora tem um obstáculo. Não, né? Não é pula. O senhor está acostumado, que fala, não é da...
Nós somos meio do meio do mato aqui. Não, mas eu também sou meio, mais ou menos. Olha, olha a abelha, se for preciso... É, se for preciso, voo. O povo morre de medo do lugar que eu vou. Eu falo, não. Não é porque eu estou trazendo, o senhor, porque eu tenho confiança, mas... Senão ia dar trabalho para você, né? É. Trazer a pessoa que tem Nossa. Medo de andar. Meu irmão mesmo quer ir, falar, não vou levar. Nenhuma toca grande que não tinha, tá? Um lugar desse aqui, ó. Aqui é uma árvore bonita. Será que é cedro não isso? Não sei que árvore, porque está parecendo cedro. Ah, mas não é cedro. Não é, é outra. É cedro, está parecendo. Já estamos quase lá. Do povo da roça. Então, o povo antigamente baldeava, plantava aqui em cima e descia lá pra vila, né? Isso. Com tropa. Isso. Lombo. A roça produzia rapadura. Já produzia rapadura e levava. Aqui em cima? Ia nas poças. Ah, é? Descia com três, quatro burrinhos, né? Seguidinho, o senhor chamava seu Marcelino. Não é meu sogro, não. Meu sogro é Marcelino. Ele também é. Mas era um senhorzinho que eu conhecia. Nossa, que bonito aqui já. Aqui o pessoal põe aquela fita para atravessar de um lado para o outro. Ah, é? É. Ah, é. Ah, não sei como é que chama. Sei. Vou falar que eu vou errar. Eu também não sei, eu não conheço. Agora é negócio de Liger. Ah. Agora é o pico, Chico. Agora é o pico. Agora é o pico. Aí põe a fita e atravessa de um lado para o outro. O senhor vai ver o bananal do Miguel que o senhor viu aqui, esse veste. O senhor tem uma ideia de como é que vai ser o mal. Gente, que bonito aqui. Bonito, né, cara? Isso aqui já vou pegar uma imagem aqui. O azul do céu tá aqui, né? Aí o sucupira. Sucupira? Uma árvore velha de sucupira. Bom, eu falei 40 metros, eu vou recorrer com um pouco. Redondar para mais, né? Eu acho que é mais um pouquinho. Mas não é ruim o caminho, né? De... Não, não é ruim não. Não é ruim, ele é feio. Aquele pedaço que passa a moto é pior. É, porque lá tá mais ruim que aqui. E não tem atalho, tem que andar para cima mesmo. Mas aqui é bonito. Olha, dá pra ver que eu vim aqui, essa flor tava viva. Bromélia. Até com a bromélia. Agora nós vamos descer um pouquinho. Para avistar, né? Para avistar, vamos sentar na pedra. Tem um lugar mais perigoso, a criança tem medo daqui, né? Os meus da última vez fizemos até uma cervejinha. É porque aqui se rolar... Tem 113 metros de altura. 113? O pessoal mediu no rapel. Aí meus cunhados comprou, meu sobrinho comprou aqui a terra embaixo, olha, né? Faz parte dessa propriedade. Agora vamos sentar. Nossa, como é bonito aqui. Às vezes eu me esqueço, vem pouco. Aqui é um lugar de meditação. De meditação, né, tio? Acho, cuidado, tio. Meu Deus do céu, eu tenho medo dessa beira aqui. Que... Essa bela. Claudinho, obrigado por você ter trazido eu aqui, viu? Oh, eu agradeço. Eu agradeço o senhor de ter coragem, porque não é fácil, não é mesmo? Aí o parafuso. Eles botam os grampos aí pra segurar, pra descer, né? Descer ou subir, sei lá. Vamos lá, Chico, daqui lá. Ah, eles esticam a corda, atravessa uma faixa, né? Isso. Ah, mas meus filhos, eu fiz aqui já faz um tempinho, né, viu? Mas deitadinho aqui, vai aqui, vocês vão deitar. Mas eles eram novos? Não, agora de pouco tempo. Você vai deita pra olhar. Porque dá medo, né, Chico? Dá medo. A gente tem apego, nossa senhora. É, a gente garante a gente, mas os outros, né? Ainda mais filho. E aí vai que dá um passo em falso, meu Deus do céu. Thank you.
pra tirar a pedra aí, né? Agora tomou chuva. E tomou chuva descoberta aí, né? E tomou chuva descoberta. Tem que abrir ele pra ele enxugar. Hoje, amanhã, vai enxugar. Enxuga rapidinho. Sol tá bom. Mas, ô Claudinho, à noite você tem que recolher ele por causa do sereno e cobrir. À noite montou e cobre, Chico. Cobre com a lona. Com a lona preta pra não tomar sereno. Mas por que que isso aqui vocês deixaram descoberto e não esperava a chuva? Porque eu não acreditei, São Marcelo, que choveu. Então, não... a previsão falava de chuva e você não acreditou, né? Eu olhei na internet, a chuva era pra ontem, 10 horas da manhã, mas chegou 3 horas da manhã. Ela chegou antes, é. Eu tava montando ele, eu montei ele, era 3 horas da madrugada, eu montei ele. Mas aí já tinha molhado, eu enderei, mas já tinha molhado. Só pra chuva não carregar. Não salvei ele, não. Mas não perde a qualidade, não. É isso que eu ia perguntar, se não perde a qualidade. Perde, porque é muito pouca água, né? E não pode ficar amontoado com chuva, molhado. Aí ele esquenta e perde a qualidade. Mas ele, se não esquentar... Ele não pode fermentar, né? É, não pode fermentar. Ali que ele tá normal, não tem... Você falou que esse aí é o café da terra, que foi esse colhido... Que caiu, né, sozinho? Isso, esse é que o passarinho derrubou. E aquela caiu. História que o jacu, quando come, ele caga o café, fica melhor? É, dá um o jacu coffee, que é esse. Você já experimentou? É diferente mesmo, não? Ah, eu bebi e não achei muito. Você não achou é. Nada? Mas tem... Os especialistas acham a diferença. É, os degustadores, né? Degustadores, é. Eu achei que é a mesma coisa, só que é lógico que passa por um processo de fermentação, né? É. Por isso é que parece diferente. Mas não achei que... Não achou grande vantagem. Não achei grande vantagem. E tem... Nós colhemos um pouquinho só pra ver mesmo, mas... Mas como, vai... é... Mas como é que vocês sabem? É porque fica com a bosta do jacu em volta? Ele come, a casca sai, né? Ah, ele sobra já... só a castaninha. Fica só a castaninha. Provavelmente muitas dessa castanha aqui... Já é do tipo que ele são comeu. Do jacu, que a gente lava e desprega, né? Uhum. Mas o pessoal usa catar mesmo. E vai lá e fica observando. E aí cata, depois e seca separadinho. Ah, mas eu acho muito trabalho, pá. É, pô. Ah, eu acho que... Pro benefício que você vai ter no produto final. É, eu acho que do jeito que a gente faz aqui tá... Tá nossa, bom. Já tá bom. Já dá nota de acima de 80, né? Café nosso. É muito bom, ué. É quase café de exportação. Né? Quase. Quase. Mas não dá tudo, né? 70% dá. Comprador nosso. Forte. A gente vende a preço brasileiro. Ah, e os compradores forte. O comprador forte. Mas aí eu acho que eles fazem uma mistura de cafés, né? Talvez. É, eu acho que para beber aqui no Brasil mistura tudo, Chico. Não. Pega um pouquinho do bom e bastante do ruim. E bastante do ruim. Agora para vender não, para vender aí já é. É só do bom. Só do bom, tá uma peneira, né? Quando... Seleciona lá a qualidade. Quando que nós vamos ficar com o bom e exportar bom também, né? É, eu bebo bom. Eu bebo bom agora. Esse lá da sua casa era do bom? É do bom, esse aqui é. Nós separa já o do pé, né? Uhum. E bebe. Agora vocês vão estar no terreiro para ver. Esse aqui também já é. Esse já foi lavado, olha a diferença. Esse lavou, não tomou chuva. Ah, esse não tomou chuva? Não tomou. Isso é... Mas não tem café defeituoso, não. Só a gente fizer uma limpezinha aqui na hora, a gente faz uma limpezinha e tira. É uma castanha padrão. Uhum. Vou limpar ele aqui agora. Deixar um. Você falou que isso aí tá bom pra ensacar, ensaca e vende aí já? Não, a gente ensaca e quando termina a produção vende, já tá quase acabando. Ah, vocês esperam ter uma quantidade para vender? É, espera o preço, né? Ah, espera o preço. Provavelmente daqui um mês já tá tudo vendido. Aham. Uhum. O comprador não aguenta. E vem atrás de nós para vender. E a gente já tem um comprador fixo. Todo se ano ele compra da gente. E então, se aparecer outro pagando mais? É, aí tem que negociar. Ah. Aí se o outro pagar mais, vai ter que...
E quem que negocia, você? Eu mesmo. Seca com um pouco de sujeira, mas na hora de ensacar... Vocês abanam isso, não? Cata toda essa sujeira com a mão. Cata com a mão. Porque não abana mais isso. Ah, muito pouco. Eu já vi umas máquinas grandes que fica girando, né? Isso. Ah, nós, você vê, não tem maquinário nenhum. Pra lavar o café, lava numa banheirinha. Nossa, é pouco, não tem nenhum. A gente não investe muito no café, porque ele é meio ingrato. É, vocês fazem o sistema bem artesanal, né? Bem artesanal. Até dá mais valor, agrega valor. Eu também acho. O cara gosta de ser assim mesmo. Café com história. É, de cooperativa, né? De muito sócio que produz. Eles gostam de ver. Eles gostam de saber da onde veio. Da onde veio, né? E a história. Porque, na verdade, quando você bebe esse café, você está bebendo um pouco do meu suor, né? Uma linguagem meio estranha, mas é, ué. Não, mas é isso mesmo. Bebendo um pouco do meu esforço. Mas é igual o meu vídeo, Claudinho, sabe por quê? As pessoas falam assim, porque você não faz só a receita? Eu falo, a receita é técnica, você vai na internet e descobre. É. A minha tem história. A história é mais bonita, né? E se tiver história, você tem mais chance de você guardar a receita para a próxima vez que for fazer. Isso, aí você lembra cara do... Opa, pensa aqui, aquele homem lá do... Eu lembro muito da morena lá. Alexandrina? Alexandrina, que aqui é senhor. O esposo dela? Não, o outro, aquele senhor. O Zé do Café? O Zé do Café. Nossa, o Zé do Café é um espetáculo, você assistiu vários vídeos dele, né? Você viu que ele está com o canal agora, né? Ah, não vi no canal. Eu vou passar para você também. Ah, é. Que Alexandrina já é uma delícia de ver as receitas dela, o estilo, o jeito de viver. Mas não é às vezes o que está fazendo, é o... É a energia que está passando energia, junto. Né? É todo o contexto. É todo o contexto, isso aí. É uma delícia de viver, é gostoso de viver. A gente começa, não é igual novela, que você sabe que vai acabar, que já está tudo desenhadinho, não. Aquilo é a vida real mesmo. Fala, é. Vou ver você de novo outro dia que tiver. Zé do Café juntando. Porque esse é outro. Esse aí é diferente? E esse aqui não lavou ainda. E esse não passou por processo que os dois já passaram, de lavagem. Esse tá. Esse tá do jeito que pegou. Olha o pó. Ó, deixa eu ver. Nossa. Tá uma quantia de terra aqui até aí. Vai lavar isso ainda. Vai lavar. Eu vou dar uns 3 dias de sol nele para esse verde aqui. Para ele chegar, né? Chegar, porque esse verde foi derrubado. Passarinho derrubou, o apanhador derrubou. Mas aí, se o senhor quiser saber da qualidade, ó, não tem café podre, café estragado. Mas isso aí já está escolhido? Não, do jeito que veio da roça. Ele veio da roça. Mas você está falando que não tem café podre para... Não, deixa eu ver, não tem estragado, né? Ele caiu no chão, é. Mas ele não sofreu nada, né? O grãozinho está ali, né? Olha que beleza que está. É. O café que fica no chão, chove, ele protege por dentro, ele bota. Ah, tá. Tudo isso dá má qualidade. Uhum. Então, como eu tiro a amostra, tudo esse café, antes de ir para o saco, uma amostra vai para guardar. A hora que eu terminar, eu vou pegar essa amostra, levar lá no cara e falar, olha, eu tenho... Tá nesse Quantos padrão. Mil de café nesse padrão. Olha que castanha linda. É, tá bonita. E esse que é o padrão. Essa ainda tá meio verdinha. Você come o café cru de vez em quando, assim? Pra saber, tem que comer. É. Pra saber o gosto dele. Mas e a fruta mesmo, assim, aquela parte que é vermelha ou amarela? Não é gostoso também? Ele tem um docinho, mas tem muito bicho, Chico. Tem muito bicho? É, deixa eu ver. É, essa parte aí mesmo que eu tô falando. Tem muito bicho demais. Uhum. E tem um bicho que mora aqui dentro. Que eles falam que é o bicho que come a parte para secar, né? Ele não é a broca do café. Ele mora aqui. Sei. Então quando a gente chupa, a gente engole ele. Eu não gosto, não. Tem gente que gosta. E é doce. Mas o bicho tá aqui. Então, porque uma vez eu tava com fome e eu comecei a comer isso aí. Eu acordei até. É, não vai fazer mal, não, mas... Não, acho que não vem mal, não. Não, mas eu não como, não. Não, né? Você tem comida melhor para comer, né? É, olha aquele bichinho lá. Mas os passarinhos daqui a pouco vão ir comigo, os passarinhos vêm comer. Ah, os passarinhos vêm comer os bichos. Os passarinhos vêm comer. A gente trabalha, tem que trabalhar com 3 homens, Chico, com a vaca. Mas vou explicar para o senhor aqui, o senhor vai entender.
Então, agora você vai mostrar o instrumento certo. É, esse é o instrumento certo. Eu posso pisar no café aqui? Pode pisar. Pode. À vontade. Na verdade... Porque rende mais. Rende mais. Aí não faz muita força, que eu tô fazendo força aqui para arrastar esse café. E você vai mostrar com uma pessoa só? Só mostrar, porque eu não tenho... Não tenho companheiro para fazer. Não tenho vaqueiro aqui, ó. Vaqueiro? O vaqueiro segura no chifre. Ah! E a gente puxa na corda. Senhor. Não, mas eu posso... será que eu consigo segurar com uma mão só? Posso segurar, só deitar para o senhor, deita ela. Assim? Aí é simples, ó. Ah, sim. Esse é o método. Esse vou aproveitar a mão do caboclo. Vou trazer um tanto aqui. Mais inteligente. Esse é o método mais certo. Tá. Olha só, gente. É assim que a gente faz. É como só tá eu tô no braço. É, legal, gostei desse jeito aí. É, essa é uma vaca que a gente fala. Vaca? É, chama vaca. Por causa do chifre. Por causa do chifre, não é de tirar leite, mas legal. É uma vaca. Meu pé ficou cheio de café. Ah, o senhor tá com esse sapato furado. Furado, olha lá. Esse croque... Não, ele é bom, mas nem para todas as situações, né? É, eu a vela, ele comprou um desse pra me usar. Eu falei, não, bem, eu sou homem. Aí ela falou, que isso, para de frescura. Ah, que isso, Claudinho. Aí é de homem também. Eu falei, ah, é mesmo. Mas é só brincadeira. Falei, ah, não, bem, eu vou usar. Não, isso aí é bom dentro de casa, né? Quando vai fazer serviço. Ele é confortável, né? Ele é e é rápido de tirar. Vai plantar uma mão macho aqui, ó. Esse mamão parece um chuchu, né? É. Ele é macho, Chico. Ele é amargo. Ele é o macho do mamoeiro. Eu já vi ele mais comprido. Ele tá engraçado. Ele tá pequeno, né? E o mamão também não tá aquelas coisas bonitas. E ele não queimou na geada não, muito, né? Não queimou muito, até que não. Sobreviveu. Ele tem essa pintinha preta que é natural. É ruim, é ferrugem, mas... E vocês não fazem doce dele? Não, o macho é amargo. Pra fazer doce é feio, né, bom? Achei a barba. Vamos lá, eu de novo que eu tenho que... Vai lá que tem que terminar antes do almoço. Aqui, porque o almoço já tá gritando aqui de vontade. Já tá gritando, né? Gritando. Ah, a poeira aqui, ó. Deixa eu ver como é que faz barro. Faz. Sorriu, faz barro. Esse dormiu coberto. É. Né? Tava coberto esse. Esse tava. O frio continua. O frio tá bravo esse ventinho, hein? Vem com o sol. Ô Claudinho, eu tô vendo que você tá dando um retoque, é um arremate agora? É, agora a gente mexe no sentido do sol, põe o roda lá. Ah, no sentido do sol, pra pegar mais quantidade de sol possível, e... né? Falo na sombra, nas leiras. Tá bom, olha que legal. Só mais molhado que a gente não tem regra, mas mais seca é assim. Aí ele seca e depois eu venho aqui, passo em cima da leira, jogo a leira pro meio. Entendi, meio inverte. Vou inverter, né? Agora, a cada 20 minutos que eu venho aqui, remexo de novo. Daqui 20 minutos eu venho, pego essa dele e mato ela. Isso. Aí eu crio outra. Você já vai no montinho e já... Isso, que aí ele já tá quente, né? E o do meio também tá quente. Aí eu quero que o meio do monte vire pro meio. Mas aí você vai fazendo isso até que hora? Até as 3 da tarde. Não, mas até a hora que você... Não, assim, até que ponto? Ah, até o ponto dele ficar bom. E o bom, qual que é o bom? O bom eu vou fazer uma amostra dele. Aí eu pego ele, tiro e faço uma amostra dele. Eu vou pegar um bom pro senhor ver. Ah, esse aqui não tá bom. Não tá bom ainda. Eu vou fazer uma amostra do bom. A casca que... sai quebradiça, é isso? Isso. Como é que eu sei? Pezinho na roça, né? Não, mas eu acho que é o óbvio, né? É o pezinho na roça, entendeu? Eu vou pegar o... Ah, ali dentro tem do bom já? É, aqui já tem do... Tem o que já vai, já tá vendido, meio vendido, né? Nossa, isso aí tudo é café? É, já tá meio vendido já. E esse já tá no ponto. Já tá ensacado porque já tá bom. Isso aqui são as amostras. Mas aqui eu tenho até a diferença do café, você vai ver. Olha aquele terreiro aí. Ah, é. Que diferença, né? É. Esse? Esse não cheira, né? Ainda não. Você vai cheirar daqui a pouco, viu? Como assim? Fazer a você vai esmigalhar ele. Ah. É o método mais rudimentar que você pensa. Idade da pedra. É, desse jeito mesmo. Agora tem cheiro. Ah, você vê. Ah.
Agora a qualidade, Chico, é feita assim, quer ver? Eu vou fazer ó, o teste, a pré-escolha, porque eu já aprendi a fazer com o cafeinho. Pra mim já levar o café é mais ou menos uma pré-escolha. Isso aqui cheira demais. Esse cheira. E esse pega, vamos ser cheiro. Esse cheiro é gostoso. Ah, é. E é outro cheiro, que não tem nada a ver com esse aqui. Não, agora eu vou catar só a castanha e vou elaborar a amostra, que a gente fala amostra fina. O cara falar pra mim quanto vale, né? Aí vai torrar essa amostra. Ele torra e faz um teste. Torra e faz um cafezinho. Degusta. Faz 5 xicrinhas, né? Mas ele dá para pessoas diferentes? Ou... Não, é um cara só. É um degustador. Já é um cara que já tem a manha disso aí. É um cara formado da cidade nossa mesmo aqui. Tem um ele fez curso e tudo? Fez curso, formou. Mas ele tem que ter um paladar que reconhece todos os sabores, as nuances do sabor, né? Ele fala quanto de chocolate tem, né? Quanto de ácido. Sei. Depois em casa eu vou ensinar o senhor a fazer o teste do café bom. Aí outro teste, né, do café pronto. Em casa, aí ali na sua casa? Em casa, depois de... Depois que você bebe o café. Tá. Aí vou fazer o teste que ele ensinou pra mim, que pra falar se o café tem acima de 80 pontos, mas olha... Sem ter que se torrar sem e... Não, lá, o feito já, o pronto já, né? Eu vou tirar a castanha que não passa, mais ou menos. Não, esse aí é viuvinha, esse passarinho? Não sei se... é viuvinha, esse é um amigo meu. Ele vem pertinho de mim pra estar mexendo o café. Ah, eu costumo falar pro meu filhadinho chega no terreiro, eu chamo ele. Aí assobia e está lá no poste, ele vem. Ele vem com o meu bichinho. Se assobia, ele vem mesmo. Vem. É porque você mexe na casca, né? Ah, mexe muito com isso. Então, beleza. Vai lá, vamos lá. Aí, voltando a vaca fria. É. Aí, ó, eu mais ou menos fiz uma escolha aqui. Deve dar uns, nem uns 30% de café que não vai para exportação. Aí eu levo. Só no olho? Só no olho. Aí o cara vai fazer de verdade para mim. Vai passar em 3 peneiras. Uhum. Aí vai falar para mim. Mas é. Esse é o café especial mesmo. Não tem nada de defeito, de grave nele, né? Café preto, café estragado. Ó, esse é um café preto. Esse aí é já um café tem defeito. Enguiro, é. Mas é um no meio de um. E ele fica na hora de limpar. Ele não vai para a classificação. Na hora de limpar, o vento tira ele. Ah, o vento tira porque ele é mais leve. Isso, tira o paião. Tá. Aí esse paião, o pessoal usa vender. Torrar e vender. É, vai junto aí, fica o café de qualidade inferior, né? É, aquele café é ruim. Esse é o café aqui. Uhum. Eu sei que eu vou levar lá e vai pagar para mim o preço máximo. Eu nem sei quanto é hoje para subir todo dia. Varia muito, né? Varia com a cotação do dólar também, não? Varia. E depois do preço máximo, ele me dá um adicional. Se o café meu render, se cada 50 quilos, 100 quilos dele aqui, virar 50, 100 quilos, tem que dar 50, né? Metade é casca e... Mas o nosso dá 57. Aí esse é o adicional que ele te dá. O 7 é o adicional. O rendimento. Ele paga pra mim, separado. Legal. Quando o café é ruim, não paga. Quando é bom, ele paga. Mas é muito gostoso, né? Cheirar o café. Acho que o meu sogro gosta que guarda, tem até um baldinho para guardar, para não jogar fora. Esses um assim? É, a amostra eu tiro, põe no baldinho, ele guarda. Depois torra e não perde nada. Aí não perde nada. Ele fala assim, ah, pode perder que o trabalho que dá para produzir. É verdade. Aí no filho vai ter uma amostrinha também ali, que não é aquela... Vamos abrir o lá de casa agora, Chico? Vamos lá? Ah, lá tem café também, né? É, tem um restinho lá também. Deixa aberto aqui? Pode deixar aberto, as vacas estão para lá. Depois eu vou pôr as meninas. Chico, uma curiosidade, a couve não queima com a jada. Nenhuma jada? Ah, pode ser que é uma muito bruta, mas até agora... Até agora não queimou. Não queimou nada. Tem uma Toyota que chegou aí, hein? É o rapaz da mandioca. É o vizinho menino da mandioca. Thank you.
que você quer contar para nós? Eu ia contar para o senhor da beleza, né, Chico? Outro dia eu estive conversando com a comadre, ela clamando que o marido dela é muito feio. E ela queria saber se eu sabia um porquê. Vai, eu não sei de tudo não, mas o porquê mais ou menos eu explico. Mas é isso acontecido mesmo? Não, a comadre é acontecido da beleza. E depois eu contei para ela. A beleza externa nossa funciona assim, Chico. Diz que quando a gente tá para vir para aqui, né, para essa vida, a gente tá na fila lá. E eles dão uma pedra para você passar a mão. Você passa a mão na pedra e passa a mão no rosto. Aí, de acordo com a quantia de ver que você passar, é a beleza, né? Ah, é? Passa a mão na pedra, bem passada, esfrega na cara. E a mulherzada demora, passa, que passa. Os homens com aquela correria, passa a mão de qualquer jeito. Aí quando vai descer, a medida vem assim, as mulheres bonitas, uns homens aí que passou bastante a mão, bonito. E os que passou pouco a mão, nossa, é tipo no Ike, né? Nem passou a mão direito, né? Só pecou. Aí ela dava, risava, falava assim, ah, mas não é possível, compadre. Mas essa beleza não importa, ela falou mesmo. A beleza externa, eu falei, ah, não, a externa é diferente. Ah, você estava falando da interna? É, da externa. Ah, da externa. Eu falei para ela, a beleza interna é diferente, compadre. A beleza interna é Deus que planta uma sementinha no coração nosso. Então, quando nós vem para a terra, nós não tem beleza interna, tem uma sementinha. E de acordo que nós vamos irrigando, cuidando, estercando, ela vai ficando uma árvore bonita. Então, quanto mais bonita a planta, é a nossa beleza interna. Ela falou, mas não é possível, né? Será que o meu marido não passou a mão na pedra e nunca cuidando da semente? Eu falei, não, não tem um corpo tadinho, não. Mas é para passar o tempo, né, meu irmão, falando. E beleza não existe, né, Chico? No fim da conta, ele fala assim, não existe beleza, existe olhar, né? Olhar diferente. Então, uma pessoa pode ser bonita sendo feio, como pode ser feio sendo bonito, né? Pode. Então não adianta muito ter essa estética bonita, bem cuidada, e você não está cuidando por dentro, né? Por fora, bela viola, por dentro, pão bolorento. Então acho que por dentro é que no fim a minha... Esse que vale, né? É, a minha, mas concordou, para não, mas é isso mesmo. Talvez você não esteja olhando o seu marido com beleza, né? Exatamente. Muito boa saída, cara. É, essa terceira via, porque... A terceira via. Se não dá para ser de um jeito, que sei do outro. Legal. Mas ela gostou, ela falou, nossa, você é maluco mesmo. Não, tá certo. São belezas diferentes, né? Jeitos de olhar a beleza é que é importante. Ô Claudinho, nós vamos encerrar o vídeo então? Ô Chico, nós precisamos parar, porque... É, nós precisamos parar, né? O senhor precisa ir e eu preciso continuar. E você também precisa continuar a sua vida, jornada, né? Ô Claudinho, mas olha, eu quero agradecer muito. Foi muito bom assim poder voltar aqui, conversar mais um pouquinho com vocês. Estar com vocês, comer a comida deliciosa da Dona Leila. Ver os meninos. E saber um pouquinho mais da sua vida, né? Eu não sei como que foi que isso aconteceu, porque a Penha, que é minha agente local, produtora em Brasal. É, eu também não sei. Você também não sabe? Eu só lembro do senhor chegando cedo pra mim e eu vi um homem visitar nós. Ai, como você... muita gente, a minha casa, graças a Deus, né? É. Ainda mais agora acabou na pandemia, vão voltar as visitas. E um dia com o Mário, vou levar o Chico, que o Chico é uma pessoa que filma. Mas eu não tinha visto o vídeo nenhum, assim, eu não tinha... Você não conhecia ainda? Não, não conhecia. Ah, então aquele dia você nem sabia? Não, só sabia que o senhor ia filmar alguma coisa, né? Mas a história, pra mim... Mas você não, nem pensou que você ia ser um principal, não? Não, eram os meninos, né? Os meninos. Thiago Henrique e Lucas, que era pra ser o protagonista. É. E... Não, mas tem que saber. Feliz, né, de... Diz que a gente sabe o fruto, porque não cai longe da árvore, né? Então tem que saber de onde eles vieram, pela né? Pela árvore, não. É. Nossa, fiquei muito agradecido. Legal. Até hoje, pessoal, anteontem, um casal, o Anilson com a Michelle, o Anilson se encontrou com a gente, falou que ele com a Michelle assistiram, agora que eles assistiram o vídeo, mora a 2 quilômetros de mim. Jura? Agora. Ah, eles moram a 2 quilômetros. 2 quilômetros ali embaixo, agora que assistiram o vídeo, falei, nossa, que felicidade. Falei pra ele, não, o Chico que tem um olhar, uma mão boa mesmo. E felicidade minha, sabia por quê? Porque muitas vezes... Já teve parentes próximos, né? Igual você está falando desses que moram aqui perto, que falaram assim, puxa vida, meu pai, meu avô nunca contou essas coisas para nós. Olha só. Nós ficamos sabendo através do vídeo. Olha, eu falei, mas que bom que eu poderia informar através do vídeo, não. Né?
Hoje nós falamos hoje da sociedade, eu acho que eu faço questão de. A gente tem que passar para frente o que é bom, não é, Chico? Passar conhecimento, experiência, né? Para alguém vai servir. Para alguém serve. Eu acho que é meio assim, vai, para alguém vai É isso servir. aí. E a gente, nós estamos aqui para isso. E tomara que Deus dê muita saúde para você ainda vir muitas vezes, Amém. poder fazer muitos Amém. vídeos, né? E nós aqui tá vivo. É isso aí. Não é? Vai acabar essa pandemia, né? Vamos Nós vamos tocar tocar a vida para frente melhores, né? Porque e aprendemos com melhores esse essa mais um pandemia. desafio que passamos, né? É, eu perdi parente que eu gostava muito, né? Tio que estava com a gente. Então, serviu de ensinamento também, né? Pessoal, Tudo tem ensinamento, tudo, né? né? Foi duro, gente. Foi horrível, né? Foi horrível. Mas passa. Né? Tudo passa e eu acho que nós ganhamos um cantinho maior no céu, né? O nosso passinho aumentou com esse É isso sofrimento aí. da pandemia. E a vida é assim, não dá para escolher. Legal. Né? E ainda bem que não dá para escolher. Ainda. Não, Né? a gente acha que está escolhendo, né? É, a gente até pensa, né? É. Mas o plano de Deus é muito maior. Ô Claudinho, eu fiquei com vontade de dizer uma coisa para você, assim, porque eu vejo que você é uma pessoa muito aberta, né? Pode falar. Para encerrar, a minha participação, pelo menos. Assim, tem uma saudação que lá vem dos, indianos, é Namastê. Quer dizer assim, o Deus que habita em meu coração, saúdo o Deus que habita o seu coração. Ah, que bonito. Obrigado, viu? Emocionou. Eu fico emocionado, Chico. Nossa, pode ter Eu certeza também que do meu fiquei, eu não lado também, sabia que eu ia ficar Damastê. emocionado, mas eu fiquei também. Não, Damastê, porque Namastê. o nosso Deus com certeza é o mesmo. É, Com certeza é o mesmo. E é toca aqui. um Deus maravilhoso, viu? Muito Isso aí. obrigado, Chico. Ficamos devendo Até a próxima, então. eternamente. Aí a todos.